você, amigo internauta, espectador do Jornal de Pomerode na internet, também nas redes sociais, está no ar mais um programa Contra-Ataque, esse bate-papo esportivo com personalidades de Pomerode e também da região. Agradecendo aí o carinho e a audiência de sempre, a gente falando de esporte aqui na TV JP, nas redes sociais do Jornal de Pomerode. Hoje tem uma presença muito especial aqui no Contra-Ataque. Em primeiro lugar, minha amiga, e em segundo lugar, uma pessoa que tem no futebol e no esporte em si o seu estilo de vida. Converso com a Patrícia Longini, a Pat, né, que todo mundo também conhece do futsal, tem grande identificação com o Porto, né? Foram muitos anos aí jogando, já está enveredando aí para outros caminhos, deu uma aposentada da bola, né? Sim. Mas a gente vai falar um pouquinho da sua carreira e da sua influência, quem foi que influenciou ela a ir por esse lado do futebol. Pat, obrigado pela sua presença aqui no Contra-Ataque. Obrigada, é um prazer estar aqui, acho que é muito válido falar do esporte, tanto pelo lado feminino quanto masculino, né? E a gente está aí conquistando mais espaços e conseguindo desbravar esse caminho do futebol feminino, né? Como é que começou esse mundo do futebol na tua vida e se foi um caminho difícil até tu conseguir a tua afirmação? Ah, Bob, foi bem legal, assim, né? Meus pais são pais esportistas, minha mãe jogava futebol, meu pai jogava futebol, né? Meu pai até desistiu de ser jogador quando minha mãe engravidou da primeira filha, que é minha irmã, Dani. E assim, a gente sempre foi estimulado a fazer parte do esporte, né? É, hoje eu joguei por 25 anos, tô bem aposentada agora. Ainda brinco, jogo bola com as meninas, com meus irmãos. Minha irmã não, é bem ruim. Mas o meu irmão, o meu irmão é bem legal. Uhum. E aí a gente sempre foi, o esporte pra gente sempre foi visto como disciplina, como educação, saúde, né? Então a gente sempre foi encaminhado muito pelos nossos pais, né? Isso que o irmão dela é jogador profissional e ela falou que ele joga legal. Então, legal. Quer dizer, então, que quem influenciou quem? Você influenciou o Rafa ou o Rafa que te influenciou? Ah, que pergunta difícil, né? eu acho que tem um pouco dos dois, né? O Rafa, ele saiu de casa muito cedo em busca, né, do grande sonho de ser um jogador profissional. Eu, na época, eu já estava jogando profissional, então meio que um aprendeu muito com o outro, mas a gente não tinha muita proximidade, porque o Rafa já morava fora, com 8 anos ele já foi morar fora, e eu jogava nos times da região, mas quando a gente estava junto, o papo era certo, era futebol e brincadeira de futebol, né? Com certeza. Para quem não sabe, a Paty é a irmã do Rafael Longini, né, que jogou aí a última temporada pelo CRB, né, já jogou por Santos, já jogou por... Tem mais? Um monte de time, jogou, né? Red Bull, né? Uhum. Jogou nos times do interior de São Paulo, jogou na Áustria. Legal. Ele teve uma carreira bem legal. Curitiba, Ponta Grossa. Então tem uma experiência aí vasta, né? Sim. Apesar de ainda não ser, ele não ser um veterano, ele tem 32, né? 32 então anos. Ainda tem muita lenha pra queimar ainda. Com certeza vai fazer um bom contrato aí pro próximo ano. Você falou que você já jogou profissional também? Já joguei. Quais times que você passou, Paty? Ah, foi muito interior. Na minha época, né, o futsal feminino, o futebol feminino, ele era muito pouco reconhecido, né? Então, os times que existiam naquela época eram muito regionais. Então, eu joguei muito ali perto da minha região, né? O time que eu consegui mais expressão foi o time do Clube Olímpico de Maringá, e já em Maringá, que aí a gente foi campeão sul-americana, terceiro lugar, Mercosul, e aí a gente conseguiu vários títulos brasileiro, paranaenses, enfim. Eu sei que é uma pergunta clichê, mas você ainda sente algum preconceito com relação ao futebol feminino? Eu sei que quando você começou na tua época tinha certa resistência. E hoje em dia, a pessoa ainda tem, as pessoas têm a cabeça mais aberta ou ainda existe, infelizmente, esse preconceito? Ah, ainda existe, né, Bob? Eu acho que o futebol feminino está começando a caminhar agora, né? Tanto a seleção feminina, ela está conseguindo apoio agora, né? Vamos colocar aí de uns 5 anos para cá. Tem sido evidenciado, as grandes TVs estão, né, transmitindo esses jogos, que antes não existia, né? E até mesmo a questão salarial, do feminino para o masculino é abrupto, né? A discrepância é enorme. Então, ainda assim, existe uma resistência. Eu não sei se posso dar a nomenclatura como preconceito, mas a resistência de investimento
nessa modalidade ainda, né? Então, a tua opinião, as pessoas poderiam investir mais. Claro, certeza, né? Claro. Aqui em Pomerode, por exemplo, nós temos grandes atletas aqui em Pomerode que jogam para o time da região, mas em Pomerode ainda a gente não consegue ter, fora o Porat, que sempre apoiou o futebol feminino, sim, né? A gente, eu joguei ali, acho que por 6, 7 anos, então eles sempre apoiaram, mas assim, sozinhos, né? É muito solitário ainda. Com certeza. Ela falou no Porat, e o Porat é o assunto para o próximo bloco, a gente conversando com a Paty Longini, falando sobre sua experiência dentro do futebol barra futsal. A gente já volta aqui com o programa Contra-Ataque, aqui na TV JP, aproximando o esporte de você. Já voltamos. Estamos de volta com o programa Contra-Ataque aqui na sua TV JP. Hoje eu conversando com a Paty Longini. Como é que você se perdeu aqui em Pomerode, Paty? Cara, eu vim de férias, é, né? Que legal. Vim de férias, comecei a conhecer pessoas e fiquei. Ficou? E fiquei, isso faz quanto tempo? 12 anos. 12 anos já? 12 anos. Legal. De Pomerode. E desde então já, tipo, já procurou algum time para jogar, alguma coisa para fazer dentro do esporte? Sim, mas como eu conhecia poucas pessoas, a partir da Jace, quando eu conheci a Jace, aí sim eu entrei no Porat, aí não saí mais. E como é que foi essa relação você com o Porat, nesses 6, 7 anos aí que você falou? Ah, é amor, né? Eu gosto muito da Relita, do Jonas, eu acho que eles pensam no esporte como uma atividade desestressante, leve. É gostoso ver que duas pessoas como eles, né, incentivam tanto o futebol feminino. E poderia estar investindo em qualquer outro esporte aqui de Pomerode, né, esportes até que são premiados, né, sim, mas não, eles insistem no feminino e eu acho a persistência deles incrível e leva o futebol feminino para outro patamar também. Né? Isso foi um dos fatores também pelo fato do Porat ser multicampeão aqui em Pomerode também? Sim, eu acho que o apoio deles e também a forma com que eles levam. Então a equipe que joga com eles é uma equipe leve, é uma equipe que vai se divertir. Então isso também mostra que não é só uma coisa tão séria, mas é uma coisa que tem que ser boa para os dois lados, né? Tanto para o atleta quanto para eles. Você falou antes da Jace, né? Que te apresentou o Porat, né? Você acha que o futebol também foi um fator que ajudou na aproximação de vocês duas? Ah, claro, né? Hoje a gente tem uma vida, né, juntas e eu acho que o futebol é uma coisa que a gente tem em comum, né? Esse amor, ela é santista, meu irmão jogou pelo Santos 7 anos, então a gente aquela conseguiu... Aquela vez vocês conseguiram ir lá na Vila Belmiro, conhecer o elenco, sim, né? Sim, a gente sempre tava com a galera, sim, né? E, assim, foram sonhos realizados através também do esporte. E como é que é a resenha em casa? Depois de um jogo estressante? Eu sei que tu tens envolvimento ali no handebol também. Tal, como é que funciona o papo em casa depois de um jogo, de um campeonato? Cobrança, né? O bicho pega? O bicho pega, né? Quem que cobra mais, ela ou você? Eu, né? Tem que respeitar, né? Eu sou mais velha. mas, assim, é bem sadio, né? Porque a partir do momento que você quer que a pessoa seja melhor, a gente consegue entender os dois lados da moeda, né? Tanto o lado como técnico, como o lado como atleta e as duas atletas, enfim. Então tá. E falando em técnico, a Paty, que falou antes que se aposentou, né? Entre aspas, já teve uma experiência como técnica esse ano no time do Bulls. Como é que foi isso? Ah, foi demais. Assim, ó, foi incrível. Porque você vê homens, né? Porque a gente não tá falando de crianças, moleques, né? A gente tá falando de homens. Aderir à ideia. Mais velhos, né? Aderir à ideia de ter uma mulher à frente, de acreditar no processo do negócio, né? Porque quando eu recebi o convite do Bus, eu delineei um processo para chegar no objetivo, né? Infelizmente a gente não chegou no objetivo final, mas o que a gente conseguiu mostrar para a população pomerodense é que a mulher pode estar onde ela quiser, ela tem que ser competente naquilo que faz. E quais foram os teus, digamos, as tuas diretrizes para poder fazer do Bus uma equipe legal e você também ser compreendida por eles, não ter, mais uma vez falando a palavra preconceito e tal, quais foram aí as tuas artimanhas para conseguir o respeito da galera?
Ah, eu acho que você desenhando um roteiro a qual ser seguido e fazer eles compreenderem que cada um tem a sua importância, eu acho que faz a gente chegar num objetivo comum, que é ter uma equipe competitiva, ter uma equipe sólida, ter uma equipe que vai jogar junto e, independente do resultado, acreditar no processo. E você agora também está com novos projetos, né? Natação, personal trainer. Não sai do esporte, né? Não, o esporte é minha vida, né? Eu aprendi a ser gente com o esporte, né? Tudo que o esporte me deu também, deu pra minha família, né? Então não tem como sair dele. Tá certo. Essa é a Paty Longini falando sobre a sua experiência. A gente vai para um rápido intervalo e na sequência a gente volta com as fotos, falando um pouquinho mais das vivências da Paty. Tem cada foto, gente, eu tava dando uma olhada, que vocês vão se surpreender. É daqui a pouquinho aqui no programa Contra-Ataque, só aqui na TV JP, aproximando o esporte de você. Já voltamos. Estamos de volta com o programa Contra-Ataque aqui na sua TV JP. Agora chegou a hora das fotos. A Paty aí selecionou 5 fotos pra gente que retratam um pouquinho a sua vida esportiva. Pava na tela pra nós a primeira. Olha só! Meu Deus! Que ano que essa foto, o que é isso aqui? Conta essa pra gente. Foto é o primeiro sul-americano que eu fui com a equipe adulta, né? Eu era bem jovenzinha e eu tô aqui, gente, ó. Essa menininha aqui e esse é meu irmão, ó. Ah, aqui os dois. A gente foi legal. Junto, foi pra Argentina, foi bem legal, foi uma experiência incrível. Isso foi que ano? Eita, Bob. 1994. Viu? 94, 95. Opa. A gente era bem novinho. Foi a tua primeira viagem internacional, foi, assim? Foi. Eu jogava com a equipe adulta, né? Então eu tinha... Legal. Meus 13 anos e a equipe tinha 18, 19. E o Rafa foi de mascote? O Rafa foi com a categoria mirim. Ah, que legal. Ele foi jogar também o Sula. Foi muito incrível essa viagem. A primeira experiência. Então, essa é a primeira lembrança que você tem, assim, de um esporte mais profissional, fora as brincadeiras, mais profissional. Então. Mais profissional. Show de bola, logo um sul-americano. Você lembra do resultado? Ah, a gente ficou em terceiro. Terceiro lugar. Então já é uma medalhinha de bronze. Pra... É. Ah, que legal. Show de bola. Próxima foto. Opa. Meu Deus. O que que é isso? Isso aqui foi a minha primeira experiência no campo. Ah, que legal. Né? Eu só que... Ali, ó. Bem ruim, né? Nunca fui muito apaixonada por campo, mas foi uma experiência que valeu a pena. A gente foi campeão desse campeonato e... Qual é esse time? Esse é de Paranavaí, cidade lá natal. Da tua cidade natal, né? É. Então é o campeonato municipal da cidade. É. Ah, que legal. Então já foram campeãs. Ah, mas tem patrocínio da Caixa, então tá bom. Valeria, ó, tá tudo super valorizado. Esse é o time, né? Time grande, né? O passe sobe, né? Legal, então. Tá também uma experiência muito show. Próxima foto. Olha, aí é o irmão, né? Rafael e a... Paty, conta pra nós. É, aqui é o sonho realizado, né, da família, né? O Rafa conseguiu atingir o objetivo de ser profissional. E aqui tá, são 3 fotos, 3 momentos. Uhum. Aqui é ele pequenininho, né? Lá quando ele ainda sonhava, né? E aqui é a primeira foto do vestiário no Santos. Legal. E aqui é a primeira vez que ele viajou com o Santos. Então a gente sempre tem isso de recordação de momentos variados da carreira dele, que também é um sonho familiar, né? Sim. Ele chegou uma vez a trazer fazer uma camisa autografada, né? Teve uma campanha aqui em Pomerode, sim, né? Sim, a gente trouxe, teve para ajudar uma criança. É. Legal, então. Legal. Então também essa parte social é muito importante, né? É muito importante. Eu acho que ninguém chega lá sozinho, né? E a gente tem que olhar para todos. Com certeza. Temos que valorizar aqueles que nos valorizaram também, né? Sim. Tá certo. E aqui tá um exemplo que a família sempre presente é muito importante, é o nosso esteio. Próxima foto que a Paty selecionou. Opa! Grande Porat! Eu acho que foi o último título nosso, legal, né? Assim, eu jogando, sim, né? E aí tá uma equipe que jogou como equipe e a Relito e o Jonas que sempre incentivam a gente. Uma pena que esse ano não participaram, né? É, uma pena. Uma pena, mas vamos preparar pro ano que vem. É. Então tá certo, tá aqui a Paty, a Jace, toda a galera ali do Porat. É que não muda muito o time base nesses anos, né? Sempre manteve o time manteve a base, sempre, né, Paty? Né?
Sempre. Acho que também é um dos segredos também do sucesso, né? É. Acho que o treinamento... O Porto é uma referência no esporte. O Porto, o próprio Almirante com o Lula, as amigas do Pinguim, são referências do futsal, né? São times que ficaram, né? Exato, passou ano, né? Passou ano, entrou ano e eles ficam. E tomara que tenha cada vez mais, né? Ah, sim. A gente espera, né? Com certeza. E a próxima foto, a última, tá ali, ó, desse ano também. Ela comandando o time do Bulls. Como já falou antes, uma bela experiência, né? Ah, é uma ótima experiência. Eu acho que foi gratificante para todos que participaram, né? E quero seguir. Vamos seguir. Tá certo. Ah, então essas são aí as fotos que a Paty selecionou. Uma última pergunta. Hoje à tarde, final do feminino da Amigas do Pinguim? Eu espero. Vai estar torcendo? Vou estar torcendo, eu acho que elas estão sólidas, né? É, veio aí meninas para agregar, inclusive a Jace veio para agregar no time. E eu acho que tem tudo para dar elas. Então tá, então eu quero que você convide o pessoal assistir a transmissão ao vivo do Jornal de Pomerode da final do futsal feminino hoje à tarde. Vamos, galera, vamos torcer pro time do Pinguim. E vamos acompanhar o Jornal de Pomerode, que sempre apoia o esporte da gente. Tá certo. Obrigado, Paty Longini, falando aí sobre sua experiência. Obrigado por você ter vindo aqui no Contra-Ataque, que seja a primeira presença de muitas. Tem muita história pra gente contar e com certeza a gente vai conversar bastante ainda por muito tempo. Obrigado, querida. Obrigada a vocês. Obrigada por apoiar sempre o esporte e divulgar, né? Eu acho isso de suma importância, principalmente para a nossa cidade. Tá certo. Obrigado, Paty Longini, falando sobre sua experiência aqui no programa Contra-Ataque. A gente volta daqui a 15 dias com mais bate-papo sobre esporte, falando aí sobre muita coisa legal aqui na TV JP, aproximando o esporte de você. Abraço!